Oiê! Nesse vídeo estaremos aprendendo um pouco sobre a vida marinha. Vem comigo! Os oceanos cobrem 71% da superfície da Terra e contêm 97% da água da Terra. Menos de 1% da água da Terra é água doce. 2 a 3% está contida geleiras e calotas polares. Os oceanos contêm 99% do espaço vivo no planeta. A baleia azul é o maior animal aquático. Elas podem atingir mais de 33 metros e pesar cerca de 200 toneladas, mais que o peso de 50 elefantes adultos juntos. Os vasos sanguíneos da baleia azul são tão largos que uma truta poderia nadar através delas. As veias servem um coração do tamanho de um carro pequeno. O peixe remo é o peixe ósseo mais longo do mundo. Com seu jeito de cobra e uma magnífica barbatana vermelha, ele chega aos seus 15 metros de comprimento. Seu rosto é meio achatado e branco e azuis. Traz semelhanças iguais à serpente do mar. As tartarugas verdes podem migrar mais de 1.400 milhas para colocar seus ovos. As tartarugas nascem com 5 centímetros, porém crescem até 1,5 metro. Muitos peixes podem mudar de sexo durante o curso de suas vidas. Outros, em especial, possuem órgãos sexuais masculinos e femininos, como os da família dos salmonoides, salmão e trutas, etc. Algina ou alginato é uma substância presente na parede celular de algas marinhas pardas. Alginatos são usados em cerveja, sobremesas, pickles, adesivos, cerâmica, explosivos, papel e brinquedos. Corais não são plantas. Eles são realmente animais e são surpreendentemente parentes de águas-vivas e anêmonas. Embora os corais sejam animais, eles dependem da fotossíntese para sobreviver. Os recifes formados por corais são uma das áreas marinhas mais biodiversas do planeta, abrigando centenas e até milhares de espécies. A biodiversidade é devido ao fato que os recifes são locais importantes para encontrar comida, abrigo, companheiros e lugares para se reproduzir. Recifes também atuam como viveiros de grandes espécies e peixes, mantendo-os seguros até que eles venham crescer o suficiente para sair num oceano mais profundo. Há mais de 200 espécies de polvos e todos eles vivem em oceanos ao redor do mundo, geralmente perto de recifes de corais. Polvos geralmente têm 3 corações e seu sangue é na cor azul. Embora sejam invertebrados, eles têm incrivelmente desenvolvido um sistema nervoso e podem aprender várias coisas. Alguns experimentos dizem que podem resolver enigmas, distinguir formas e padrões. Existem mais de 480 espécies de tubarões aí pelos mares. Porém, apenas 3 tipos de tubarões são responsáveis por uma série de ataques fatais. Quais são o tubarão branco, tubarão tigre e tubarão cabeça-chapa. Mas não se preocupe, existem outros animais mais propensos a te matar do que os próprios tubarões. O hipopótamo, por exemplo, mata cerca de 2.900 pessoas na África. Já o mosquito, através da malária ou da dengue, pode matar mais de 800 mil pessoas. Com isso, a picada de mosquito se torna 117 mil vezes mais mortal do que os tubarões. Melhor ficar mais atento quando levar uma picada, hein? Resíduos de plásticos matam até 1,5 milhão de aves marinhas por ano e mais de 200 espécies de mamíferos, peixes e tartarugas consomem esses resíduos. As criaturas do mar são mortas por decomposição do plástico, mas o plástico não. O plástico permanece no ecossistema para matar novamente e novamente. Portanto, pense no sério desequilíbrio que você pode causar para o ecossistema. Lugar de lixo é no lixo. Se você gostou desse vídeo, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal e te vejo no próximo vídeo. Um grande abraço!